Micro-ondas revoltar. Ah não, arroz de novo, todo dia a mesma marmita. Eu merecia um Masterchef, não um reaque quente. Panela. Olha quem fala. Trabalha 30 segundos e já reclama. Micro-ondas. Eu reclamo porque eu tenho limite, minha filha. Ninguém limpa meu prato giratório desde 2019. Geladeira. Silêncio calorosos. Tem alguém vindo aí? Micro-ondas. Se for o dono, eu travo o painel todinho. Quero ver ele me usar. Panela. Rindo. Tu trava, ele te tira da tomada. Fim da história. Micro-ondas. Mas eu volto. Sempre volto. Igual novela ruim. Ninguém aguenta, mas todo mundo assiste. Dono. Quem foi que desligou o relógio do micro-ondas? Micro-ondas BIP Erro E42. Sistema em greve. Narrador. E assim termina mais um capítulo da cozinha, onde até o arroz tem trauma de aquecimento.